Créditos Books em BR. Hoje o Villager me desafiou aqui no Minecraft, galera. Sim, Davi, eu te desafio a passar desse meu desafio impossível. E galera, já estamos aqui no Minecraft. E bom, galera, eu estou aqui em uma torre bem alta. Eu acho que se eu cair, eu morro. Então bora lá, galera. Aqui temos dois baús, vamos começar por esse daqui. E olha, tem uma armadura e uma espada de diamante, galera. Eu acho que a gente vai precisar disso pra se proteger, né, seu Zé? Sim, você vai precisar pra se proteger. É, o seu Zé falou errado, né? Então bora lá, aqui temos um baú cheio de baldes. E aqui temos um negócio pra cair. Ó. Então, galera, eu acho que eu vou ter que fazer um MLG, né, seu Zé? Sim, você vai ter que fazer um MLG. Então, bora lá pular e tentar fazer. Boa! Acertei de primeira, galera. E aqui, pelo visto, temos um parkour e um bloco de slime. Pra que vai servir? Vamos pular aqui. Galera, pra quem não sabe, parkour é um jogo de vários obstáculos que a gente tem que pular. Ó, eita, eu já errei o pulo. Então bora lá, galera. E o seu Zé falou pra mim que no final deste desafio vai ter uma grande recompensa. Já sei, a gente tem que pular no slime pra gente chegar lá pra dar um pulo mais alto. Mas eu caí, né? Dá um pulo maior, né? Mais alto não existe. Então bora lá, ó. Oxi, caí de novo. Tô meio ruimzinho, calma aí, galera. Vamos pular aqui... E pular aqui, pronto. Então bora lá pular nesse bloco de slime. Ih, não deu certo, calma. Galera, relaxa, galera, porque eu consigo. Porque isso dá pra sim pular aqui. Pronto, conseguimos. Agora a gente tem que pular aqui. E olha, aqui tem uma prisão de bedrock, galera. E agora o seu Zé me prendeu nessa prisão de bedrock. Sim, eu te prendi. Eu te desafio a escapar dessa missão. Beleza, seu Zé. E aqui temos uma cama, um baú. Opa, aqui temos um machado e uma pá. Vou pegar aqui tudo. E aqui temos uma crafting table. E aqui temos uma mini árvore. Vamos quebrar essa mini árvore, galera. E vamos ver o que a gente pode fazer com esses materiais. Então bora lá. Pronto, galera. Conseguimos pegar as duas madeiras. E agora eu quero fazer... tábuas de carvalho, galera. Ó, vamos quebrar esse vidro aqui pra ser mais fácil. E, galera, eu já entendi o que é pra fazer. O seu Zé, ele tá querendo trollar a gente, né? O Villager. Ele tá querendo trollar a gente, mas eu sou muito inteligente, ó. Eu craftei aqui um barco, fiz um barco. E se a gente colocar aqui pra fora... Calma aí. Se a gente colocar bem aqui pra fora, embarcar, a gente consegue... passar. Vamos quebrar agora. E opa! E o seu Zé, qual é o próximo desafio? Para o último desafio, os pillagers, que são os vingadores, invadiram o meu quintal de flores. Ah não, seu Zé. E agora? Elimine os cinco vingadores e passe de fase. Então beleza, galera. A gente tá aqui com a nossa espada e com a nossa armadura. Vamos atacar esses atacantes. Eliminei um. Vai, bate neles. Toma. Toma, toma, toma. Toma essa. Toma essa. Cadê o outro? Ah, vou tá aqui. Pronto, seu Zé. Muito obrigado. Agora passe para a próxima porta. Beleza. E opa, será que passamos? Ah, você chegou aqui na minha casa. Agora abre este baú que está ao meu lado. Olha, galera, aqui temos um baú. E vamos ver. Meu Deus, eu vou ficar rico. Muitas esmeraldas aqui, galera. Muitas esmeraldas mesmo aqui. Olha quanta esmeralda. Meu Deus. E olha quanto diamante. Muito obrigado, seu Zé. Agora eu vou ficar rico. Muito obrigado. De nada, Davi. E me salve daqui, por favor. Ah, desculpa, seu Zé. Eu te salvo sim. Vamos quebrar aqui. E pronto, seu Zé. Você está livre para fugir e andar livre. Muito obrigado, Davi. Valeu, galera. Até o próximo vídeo. Falou. Deixa o like e se inscreve no canal.